voltou, bate em cima na muralha. A bola voltou novamente, agora a equipe do Barra que vem trabalhando ali pelo meio, lá vem o Barra, embocado pequeno, o Polegar dominou, segurou. Três homens ali tentando marcar o baixinho, não deu, cara. Então novamente pra ele, a fera, cara, o Filipinho tentou no lado direito, abriu e escora pra fora. Beast Coast.